Bom, aí depois do retorno, a resistência dos professores, de que você fala também, Claudine, acho que já dá para emendar muito com o assunto Casper, porque eu não tenho essa leitura de resistência normalmente, porque eu acho que as pessoas têm pouca condição de uso. Então, se as pessoas não têm uma recomendação condizente, se a banda larga não funciona na escola, se a pessoa não tem nenhuma condição de uso, por que ela vai, no tempo livre dela, tentar fazer algo que não vai funcionar na hora? Acho que tem muitas coisas que não são só essa boa vontade do professor. Acho que se as condições fossem melhores, talvez a gente pudesse olhar só para isso. Mas hoje a gente não tem muita condição adequada. E na Casper, hoje, a principal resistência é de colegas. Porque a escola, bom, quem é da Casper sabe que lá tem muito conflito político, então de tempos em tempos todo mundo vai embora, depois um pouco volta, aí tem demissão em massa, tem muito conflito político. E a gente está em outro momento político lá, em que a minha contratação e da Michelle faz parte de uma mudança. Acho que o grupo antigo nem queria que contratasse a gente. E aí a gente também foi contratada nesse espírito de, então agora vai mudar. E aí, claro que para os colegas fica uma coisa meio esquisita, assim. E aí, falando de novo das relações, né? Porque nada disso é tão afastado e frio desse jeito. Eu tive aula com muitas daquelas pessoas. E aí, quem foi meu professor? Olha com mais carinho, entendeu? Porque aí parece, o que a menina está fazendo de legal? E aí, vamos conversar, porque ela é legal, pode ser legal. Agora, para outros professores com quem não tem esse vínculo, essa relação, é mais difícil. E aí, semana passada, um professor mandou para o grupo inteiro um artigo da revista New Yorker falando que computador só trabalha na sala de aula. E aí é uma saia justa, entendeu? Porque aí, imediatamente, o coordenador do curso responde pedindo para eu e a Michelle comentarmos. É difícil. E aí a gente respondeu, só que aquilo gerou uma mega discussão no grupo de professores. E aí, na quinta-feira, na terça-feira, quando a gente chegou na faculdade, duas professoras não responderam, elas bom dia. E pronto, eu não acredito nisso, né? Que é horrível, é péssimo. E eu lido muito mal com isso, entendeu? Eu lido muito mal. Eu até te chamar, eu falei, escuta, faz isso do jeito que eu faço no meu, tá tudo bem, vamos, né? Mas não dá. Então, não tá fácil. Então, o primeiro desafio foi com os alunos. Mas acho que a faculdade também tinha um clima de descrédito com a gente. Então, todo mundo recebeu a gente bem no começo, porque todo mundo sabia que ia dar certo. Eu acho que vocês tiveram novas tecnologias na casa. Eu sou a Daniela. Não fala. Obrigada. Ah, sim. E vai mudando também de novo. Mas tem uma coisa ali, as pessoas achavam que essa disciplina não levava ninguém para lugar nenhum, então tinha uma coisa de ninguém acreditar direito. Como os alunos se envolveram com a proposta, isso também dá uma mexida, porque os alunos vão falando para todo mundo e tal. E aí a gente começou a sentir uma resistência dos professores. Então, a gente está nessa fase. A gente acha que um dia vai chegar uma dificuldade institucional também. Agora, Que ainda não existe. Quando você levou eles lá na praia e fizeram o trabalho, você não acha que eles aproveitaram mais do que na sala de aula? Acho. Mas tem momentos essa. É que foi um Então, trabalho. Eu vou colocar esse. eu acho que nós temos que fazer fora de sala de aula. Eu vou falar disso. Ah, é isso. Deixa eu aqui, vou falar disso. Vou tentar correr. Mas, beleza, qual é o argumento do Journal do Norte? Qual foi o comentário que vocês fizeram? Dispersão. O argumento central da New Yorker era dispersão. Então, com um computador, tablet, celular, as pessoas dispersam e não prestam atenção no conteúdo que precisa ser assimilado. A resposta que eu dei é que isso tem a ver com uma concepção do que é educação. Porque, em última instância, não é. Para alguém que acredita que um dispositivo vai dispersar atenção e a pessoa não vai prestar atenção no meu brilhantismo e assimilar todo esse conhecimento,
atrás. A minha situação é assim, a gente não está falando do uso do computador. A gente está falando do que a gente pensa que é o espaço da sala de aula. Então, é mais complexo que isso. Se a gente ficar na discussão do traz lousa digital ou não traz lousa digital, se for para reproduzir um modelo para esse cara que acha que ele é tão... A tecnologia também pode ter um uso muito efetivo para a proposta dele. Eu não pretendo dar instrumento para ele para isso, entendeu? Mas a tecnologia, e aí lembrando o que a Michelle falou no primeiro dia do nosso curso, a tecnologia ela é uma possibilidade, assim, ela é uma potência para qualquer decisão. Não é o uso da tecnologia que vai determinar uma concepção de educação. E aí, hoje eu acho que quando as pessoas colocam um argumento na tecnologia, é uma tentativa de fugir de discutir o que é o modelo educacional que a gente acredita. Pelo menos na casa, eu acho que é isso. Bom, deixa eu ver aqui se eu consigo. O retorno da pesquisa eu falei. E aí o Gustavo fez uma pergunta parecida de como era na sala de aula na EJA. Muitos alunos resistiam porque as pessoas têm um modelo escolar que é de lousa cheia e caderno cheio. Então, mesmo antes da gente falar da tecnologia, fazer roda não é para fazer na escola, professora. A gente está perdendo tempo. Então, acho que tinha sempre essa ansiedade das pessoas porque é uma lousa cheia. E aí, a minha tentativa é sempre de, durante a roda, fazer síntese. Então, sempre, mesmo na casa, eu também faço isso. Então, quando as pessoas vão falando, eu vou anotando, ligando com conceitos em que a gente trabalhou nas outras aulas. Então, e na EJA fazer isso também. Porque, ó, quando você falou disso, tem a ver com aquilo. E aí, com essas amarrações, parece que as pessoas vão entendendo aquilo como algo sistematizado e escolar. Sem essa síntese, parecia que a professora estava na aula. Enrolando. E isso do caderno cheio, para o seu Antônio, por exemplo, sempre foi uma necessidade, mesmo depois do computador. E aí a gente resolveu ali com ele, que era ele copiar depois, no caderno dele. Não sei se era isso que você tinha perguntado. Não, mas um pouco também disso, da relação com os professores, direção, coordenação. Então, lá era um contexto muito específico também, né? Então, a Escola Veracruz, que tem um projeto chamado Ilha de Veracruz. Então, eu era uma professora voluntária. Eu prestava serviço para a escola com outras coisas, eu revisava texto para eles, mas a minha relação na sala de aula era como professora voluntária. Eles tinham muito cuidado em acompanhar os voluntários, era uma coordenação muito presente, sempre tinha reunião de grupo, mas isso também dava alguma liberdade. Eu tive mais resistência, mais difícil que usar os computadores foi tentar ler a terceira margem do Rio. Porque aí, que absurdo isso para ensino médio, como é que você quer ler isso, eles nem são familiarizados direito. Mas aí, depois de muita negociação, deu para ler a terceira margem, foi muito legal. E aí, com um resultado bom, teve mais aventura. Quando o computador apareceu, eu também estava na escola mais tempo, eu acho que isso ajuda muito. Porque as pessoas entendem que você tem algum compromisso, que não é uma coisa tão lunática, que vai ter algum retorno. Mas a primeira tentativa foi conversar com os professores de informática. Para, então, nas aulas de língua portuguesa, casar com informática e os alunos escreverem blogs. E aí os professores de informática disseram que não dava, porque eles nem sabiam usar o Word ainda, como é que eles iam postar em blog. E aí, como o grupo de informática resistiu muito, a própria coordenadora falou, faz um projeto de usar um computador na sua aula e aí eu tento conseguir laptop para todo mundo. Mas é isso, é outra realidade, né? E aí eu escrevi o projeto e uma mãe de aluno da escola, do Vera, comprou 16 netbooks. É um contexto peculiar, né? Mas o currículo não... E aí, para o grupo de professores, todo mundo ficou muito interessado, porque também tinha uma relação de mais tempo, eu estava descobrindo naquele período. É diferente hoje na casa das pessoas acharem que a gente domina um código que elas não dominam. Então, no Vera tinha menos embate. Hoje, eu acho que tem mais embate. Mas também tem coisas boas. Então, o professor de sociologia, o Lira, que vocês conhecem, o professor de vocês também, ele é um professor que não usava tecnologia antes para dar aula de sociologia. Depois ele começou a trabalhar com foto digital, que ele falava do flaner, de andar pela cidade, registrando. E agora a gente pensou num projeto conjunto. E aí vai ser
sociologia no primeiro ano com novas tecnologias no terceiro ano. E aí os alunos do terceiro ano, monitores os alunos do primeiro. Mas eu não sei como o resto do grupo recebe essa história, né? Parece que é porque a gente é amiga do Lira, são as coisas da realidade micro.